Hoje é dia de unboxing aqui no canal. Unboxing, teste de bateria e algumas explicações rápidas sobre um computador que é muito bom, eu uso e recomendo aqui para vocês. Então, se liga nesse vídeo sensacional que eu preparei para vocês. O notebook em questão é esse daqui. É um Vio Intel Core i3 com 4 GB de RAM, armazenamento 256, SSD. Galera, o melhor custo-benefício foi esse daqui, porque eu pesquisei para a empresa e eu fiquei, tipo, vários dias pesquisando. Ele é muito rápido, ele é muito eficiente, ele é muito bom, porque hoje em dia, pós pandemia, os computadores estão extremamente caros. Chega a dar diferença de mais de R$1.000 para a loja física. Hoje é 13 de março de 2022, olha quanto ele tá custando. Mais em conta que eu encontrei, ainda você ainda pode parcelar. Olha isso. Pro que ele oferece, tá com preço muito bom. Então, se você quiser comprar, vai estar na descrição, beleza? Então, vamos pro unboxing. Vamos cortar aqui. É só isso aqui, ó. Antigamente vinha um monte de tranqueira, né? Agora não vem mais nada, mano. Só isso aqui, olha como ele é fino. Tirar ele do plástico. Muito leve, viu? Tá aí, ó. Core i3 e todas essas configurações aqui, ó. Privacidade não, webcam. Ó que bacana. Conector de energia, saída de ar aqui do cooler. Um HDMI aqui. Duas portas USB. Um USB tipo C, com entrada para cabo de rede. Tá mais um USB. Aqui um SD. E aqui um conector para fone. As saídas de ar aqui. O carregador. Só isso que vem. Vamos ligar ele para ver, né? Vou passar o manualzinho para vocês verem. Olha o teclado dele. Para ligar é aqui. Tela anti-reflexo que eu tô observando aqui já. Eu vou esperar dar uma carga aqui. Falar a verdade, não esperei quase nada. O computador já ligou. Não sei se você manja, mas eu quero falar pra vocês um pouco sobre a tecnologia SSD. Eu não sou especialista, mas eu sou usuário. A tecnologia um pouco mais antiga seria o HD, que seria o disco rígido. O disco rígido, além de correr o risco de você perder os arquivos facilmente, tipo, batendo, agredir o disco de alguma forma, caiu no chão, alguma coisa assim, você pode facilmente perder os arquivos, porque você arranhou o disco. Aqui não, aqui é uma memória flash, tipo de um cartão de memória. Pode ser identificado? Pode. Não esquenta muito, não gasta tanta bateria, é mais rápido, pensa mais rápido, entendeu? E com isso, ele custa também um pouco mais caro. Você encontra computadores com processadores e memória RAM equivalente a esse daqui, com muito mais armazenamento com HD. Porém, eu não recomendo. Eu recomendo você administrar um pouco mais os seus arquivos, pegar um SSD de 256, que você vai ter uma máquina muito mais rápida. Ah, e se você tem dúvidas sobre essa marca aqui, eu vou mostrar uma coisa pra você agora. Tá vendo aqui? Reconhece esse logo? Essa minha máquina, olha aqui. Ela é uma máquina de 2010. Eu edito meus vídeos do canal toda nela. Olha aqui. Olha a configuração dele. Windows 7, quando eu comprei. Core i3. Processador. Eu uso ele desde 2010, todos os dias. E tá aqui e tá funcionando perfeitamente. Esse computador aqui eu trouxe pra configurar, mas ele vai ser utilizado no escritório pra mexer com planilhas e atendimento ao cliente, assim, tudo mais. Ele não tem um processador pra jogos, pra isso, pra aquilo. Mas eu acredito que se você conseguir editar uns vídeos nele e jogos bem leves, eu acho que você consegue rodar nele, eu acho. Mas não tenho certeza, porque eu não uso pra isso. A única coisa mais pesada que eu uso é pra editar vídeo. É que nem eu te falei, esse SSD aí, cara, dá uma diferença do caramba. Com um processadorzinho Core i3 e 4 GB de RAM, cara, perfeito, perfeito. Só administrar os arquivos pra não precisar pesar muito. Mas hoje em dia os arquivos de streaming eliminou muito, muito arquivo pesado, né? Tipo filme. Antigamente você armazenava filme, antigamente você armazenava música. Hoje em dia eu tenho streaming de filme, que é o Netflix. Hoje em dia eu tenho streaming de música, que é o Spotify e o YouTube. Então, já era, mano. Não precisa mais armazenar arquivo pesado. Texto, planilha, essas coisas não gastam espaço. Então, compra um computador com SSD 256, tá ótimo. Se quiser comprar essa belezinha aqui, não esse daqui. Você compra um novinho no Magazine Luiza, pode até parcelar, eles entregam pra você, tem toda a confiança. No site Magazine Luiza, vai estar o link na descrição. Vamos aguardar, que tá quase acabando, atualizar. PC configurado, agora vamos acessar a internet. Ó como que ele é rapidinho, galera, ó. Ó como ele abre rápido, viu? Vamos pesquisar aqui o canal no YouTube pra ver. CNSTV. Vamos ver o que que aparece. Apareceu eu. É muito rápido. Olha isso. Flaga pra vocês verem. Vou pôr o vídeo, ó. Olha isso. Fala, galerinha do canal. Qualidade máxima. Vamos ver. É nóis. Mais uma vez. Olha lá. Qualidade máxima. Estamos aqui na cozinha oficial do canal do sponsor. Como é que aumenta aqui? Preparamos uma
receita, muito mais do que... Sensacional, porque segunda-feira é aniversário do Fabiano. Aê! Aê, 100%. Altinho, hein? Começar a mostrar os ingredientes, porque nós vamos fazer um frango no forno com batata. Gostei, o som é bom. Agora eu vou fazer o teste do qual? De desligar e ligar pra vocês verem. Desligar, certo? Vamos ver, ó. Sem cortes, hein? Só pra vocês se ligarem. Ó, desligou. Tá vendo que já desligou? Ó, vamos ver. Ainda não. Pronto, desligou. Tá dizendo que ele tá carregando, mas se eu tirar da tomada aqui, ó. Desligou, certo? Pronto. Agora eu vou ligar ele. Ah, pelo visto tem que apertar e segurar. Vamos ver? É, apertou e segurou. Olha como ele liga rápido, galera. Se liga, sem cortes, hein? Sem cortes. Ó minha mão aqui, ó, pra vocês verem que não tem cortes. Já era. O bagulho tá praticamente ligado. Olha lá. Olha lá, já tem que digitar a senha. Olha lá, vou digitar a senha. Pronto, tá ligado. Viu como é rápido? Menos de um minuto. Ó, é esse take, tem 1:09. Se ligou, então ele é muito rápido pra tipo, ligar e desligar assim. E agora eu vou fazer o teste da bateria. Vou pôr pra carregar aqui, certo? Agora são 17:37, tá com 64%. Então eu vou esperar dar a carga completa. Aí eu tiro e vou usando ele. Por exemplo, ah, YouTube. Vou usando. Aí eu vejo quanto tempo vai durar essa bateria utilizando. Lembrando o seguinte, se você tiver alguma dúvida sobre o aparelho e eu puder te ajudar, por favor, deixa aqui no comentário que eu vou responder vocês. Já se passou um bom tempo. Bateria já está 100% carregada. Agora inicia-se o teste de bateria. Vamos tirar aqui e vamos mexer. 8:30 mais ou menos eu comecei os testes e ainda está com 99%. Eu vou deixar ele aqui rodando uns YouTube e tal, e aí eu vou fazer o teste pra ver quanto tempo vai durar. No final eu falo pra vocês. Ó galera, enquanto eu faço o teste aqui da bateria, faz horas que ele tá ligado com o vídeo aqui, ele ainda está com 51%. Vou fazer um outro teste aqui rapidão, que é o teste da porta USB tipo C aqui, tá vendo? Aquela porta que cabe dos dois lados, tá ligado? Qualquer lado que eu colocar aqui, ele vai funcionar. Então vamos fazer o teste aqui pra vocês verem. Ah lá, já perguntou. Permitir. Então já vai conectar meu iPhone ao notebook. Então tá funcionando certinho. Galera, comecei os testes aqui da bateria, era 8:30, agora já são 11:15. Eu não desliguei o computador, ele ficou o tempo todo ligado, ó, vou mostrar. Rolando vídeo, eventualmente eu fazia outras pesquisas, mas ó lá, já é 11:15. E a bateria ainda está com 37%. Já dá pra ter uma boa noção do quanto dura essa bateria. 8:30, 9:30, 10:30, 11:30. Já faz 3 horas que tá direto aqui, ó. Não tem carregador, o carregador tá lá. Então quer dizer que bateria, ok. Vai durar no mínimo o quê? Umas 4 horas a bateria? Nas minhas contas, 4 horas dá pra você assistir uma aula inteira na faculdade, trabalhar um bom tempo, dá pra você fazer uma reunião, tudo isso sem conectar o carregador. Então se você achou que esse vídeo te ajudou e você quiser comprar por um site confiável, compra no link que tá na descrição, porque é o link da minha loja como divulgador no Magalu, e isso me dá uma moral também, beleza? Se esse vídeo foi útil pra você, se inscreve no canal. Deixa o like no vídeo, manda pro seu amigo que tá querendo comprar um notebook, beleza? Me ajuda aí. É nóis. Muito obrigado. Tá recomendado. Ó o meu aqui. Meu faz 10 anos que eu comprei. Tá aqui. Vai. Mesma marca. É nóis. Acesse a descrição, tem link. Valeu!